seu amigo, tá com seus Gamer BR. Temos mais de 20% Super Mario 3D World, jogo exclusivo para a Nintendo Wii U. Galera, teve um problema aqui no vídeo. É que não deu pra gravar o outro mundo, mas não importa. Deixa a boca. Aí nós temos o nosso amigo Luigi, que é meu irmão. Mestre Game Papyrus. Não, é Papyrus. Mestre Game Papyrus. É Mestre Game Papyrus. Ele é alto, mas eu sou mais alto e sou mais velho. Vai ver esse mundo aqui, vai pegar todas as estrelas. Opa, deixa eu ficar aqui, ó, onde se agacha. Nós temos que encontrar a última estrela. Ei! Olha! É uma máscara, é meu! Peraí, agora me lembro, agora me lembro! Onde estás? Eu aqui, ó! Ah, és tu! Ai, é o Goomba! Goomba, fuck you! Evita a estrela. Idiota! Thank you.
Peraí, peraí. Eita, bonitinho. Olha o que eu tô fazendo. Venha, para da feliz agora. Já chega, e já Eu vou te mostrar, eu vou te dizer, galera, porque eu vou...
Não é tu? Eu não vou dizer, galera. Peraí. Eu não vou dizer. Vendas viram. Muito bem, esse é um 2, esse é o 3. É pra este. Vocês viram aquela que eu tô de azul? Que eu queria escolher? É esse que era. Olá, é meu troféu! Thank you.
pega. Pega! Toma! Thank you.
Mas galera, eu sou pro, eu sou pro. Caiu sozinho. Eu não vou nem puxando a orelha. Acho que a tua orelha não tá suja. A minha tá, ó. Oh! Não tá não, não tava não. Opa, eu vou... Que não tá imóvel, pá? Eu já limpei minha orelha. Nojo. Vou ajeitar pra casa todo e criar uns joguinhos ícones. Tá, vai deixar um bonito, vai. Não esqueça. Me ajuda, meus amigos. Deixa eu ver. Dolly, taca no meio do rato, roubou a caneta, será o Leandro? O grande. Peraí, eu não tô conseguindo mover. Isso, agora que eu quero. Ganha, temos um bloco na cabeça. Sim.
Ah, hoje não, eu acho que temos que levar a nossa bandeira. Não. Vamos pegar o Mario e o gato. Sim. Senão, sim. Senão, sim. Toma. Vamos. Eu sou o gato, então eu ia passar por cima. Galera, isso vai ser difícil. Daí temos um bloco na cabeça. Ai caramba, esse controle. Deixa aqui fazer uma coisa. Pera aí, galera, já volto. Eu tenho que mover o vídeo para o computador para depois eu editar. Tá? Primeiro, eu já volto. Pois é, voltei. Então, fui tentar enviar o vídeo para o computador. Está tudo certo. Galera, foi limpar meus ouvidos. É, meu irmão foi limpar os ouvidos dele. Ai, não. O que esse ouvido ficou? Eu não sei. Tá me ouvindo? Sim, mas... eu não tenho que dizer... Não faz mal, senta, senta. Eu não consigo jogar assim, eu não gosto. Ai, e agora? Depois a mãe vê.
Eu preciso de uma ajuda, meu amor. Oh, Leandro, agora! Eu só vou precisar de uma ajuda pra mãe. Eu não sou... Foda-se. Deixa eu ajudar ele. Já volto, galera. Thank you.
Demais, galera. É que meu irmão é mesmo assim que tava sentindo alguma coisa no ouvido dele. Não sei o que era. Deixa eu ver nos comentários
Tipo, eu tenho uma pergunta. O que será que teve dentro da orelha dele? Se vocês sabem, escreve nos comentários. Se não sabem, não precisa me dizer. Mas faça o que vocês quiserem. Agora, bora lá continuar o nosso jogo. O controle tá desligado. Já não tá sentindo aquela coisa? Não. Parabéns! Vai por aqui. Vai, vamos começar a jogar. Não sabe como se pega, Leandro. Yeah.
Quer ver quem ganhou? Leandro, né? O Papyrus! Não, eu! Dá uma chiclete! Tu não, tu só perdeu. Vai fazer no ouvido. Todo mundo já tá me chateando. Galera, dele. Leandro, vê quanto minuto está ali. Vê. Tá desculpado. Vê lá quanto minuto está lá. Aqui? É. Aqui? Tu não sabe de nada. Olha isso. Eu não sei.
20 minutos. Tu tens que saber as horas. Aquela bola vermelha. Não, é por aqui. Tem que juntar os Marios. Ai caramba, esse controle é uma merda. Thank you.
pode me instalar. 26. Já volto, tipo, vou passar o vídeo do telemóvel pra aqui. Eu tô usando a minha webcam. Já volto. Beleza, galera, voltei. É, foi rápido. Bem, deixa eu aqui. Bem, bora lá. Passamos as duas coisas, agora vamos para aqui. É, vai lá. Fortaleza do Rei Quadra Pumba. Thank you.
sei. Agora perdemos o gato e a estrela. Jota, ia me lançar, né, ó? Mario wins! Forward Venturi! Fatality! Eu ganhei. Like do vídeo, galera. Porque esse mundo... Então galera, esse vídeo vai ficar por aqui. Obrigado por derrubar a mão. Então, eu tenho que fazer assim, ó. Mais ou menos assim, ó, minha cabeça é assim. Então esse vídeo vai ficar por aqui. Obrigado a todos por ter assistido. É quando eu digo assim, tchau. Eu vejo vocês no próximo episódio de New Super Mario 3D World. Um grande abraço e...
Fui! Tchau!